Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Meus irmãos e minhas irmãs, a Igreja celebra hoje Santa Inês, Virgem e Mártir, uma jovem. E nessa jovem queremos pedir a intercessão por todos os jovens e pela Jornada Mundial da Juventude. Vamos pedir pelo Santo Padre, pelos frutos da sua viagem, pelos frutos desse convívio com a juventude, pelos jovens do nosso país. Mas onde se perde a juventude? Sem dúvida que no pecado. Ele entristece-nos, ele envelhece-nos. Todos nós somos pecadores e vemos como nos nossos desmandos perdemos tanto daquilo que há de melhor em nós. Reconheçamos agora mesmo as nossas culpas para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus eterno e omnipotente, que escolheis os mais frágeis do mundo para confundir os fortes, concedei que, celebrando o martírio de Santa Inês, imitemos a constância da sua fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da Epístola aos Hebreus. Todo sumo sacerdote, escolhido de entre os homens, é constituído em favor dos homens, nas suas relações com Deus, para oferecer dons e sacrifícios pelos pecados. Ele pode ser compreensivo para com os ignorantes e os transviados, porque também ele está revestido de fraqueza e, por isso, deve oferecer sacrifícios pelos próprios pecados e pelos do seu povo. Ninguém pode atribuir a si próprio esta honra, senão quem foi chamado por Deus, como Arão. Assim também, não foi Cristo que tomou para si a glória de se tornar sumo sacerdote. Deu-lhe aquele que lhe disse: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. E como disse ainda noutro lugar, tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Nos dias da sua vida mortal, Cristo dirigiu preces e súplicas, com grandes clamores e lágrimas,
àquele que o podia livrar da morte e foi atendido por causa da sua piedade. Apesar de ser filho, aprendeu a obediência no sofrimento e, tendo atingido a sua plenitude, tornou-se para todos os que lhe obedecem causa de salvação eterna. Ele que foi proclamado por Deus sumo sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque. Palavra do Senhor. Disse o Senhor ao meu Senhor, senta-te à minha direita, até que eu faça de teus inimigos escabelo de teus pés. O Senhor é sacerdote para sempre. O Senhor estenderá de Sião o cetro do teu poder. E tu dominarás no meio dos teus inimigos. O Senhor é sacerdote para sempre. A ti pertence a realeza desde o dia em que nasceste, nos esplendores da santidade, antes da aurora, como orvalho, eu te gerava. O Senhor jurou e não se arrependerá. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque.
palavra de Deus é viva e eficaz. Pode discernir os pensamentos e intenções do coração. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, os discípulos de João e os fariseus guardavam o jejum. Vieram perguntar a Jesus: por que motivo jejuam os discípulos de João e os fariseus, e os teus discípulos não jejuam? Respondeu-lhes Jesus: podem os companheiros do noivo jejuar enquanto o noivo está com eles? Enquanto têm o noivo consigo, não podem jejuar. Dias virão em que o noivo lhes será tirado. Nesses dias jejuarão. Ninguém põe remendo de pano novo em vestido velho, porque o remendo novo arranca parte do velho e o rasgão fica maior. E ninguém deita vinho novo em odres velhos, porque o vinho acaba por romper os odres, e perdem-se o vinho e os odres. Para vinho novo, odres novos. Palavra da Salvação. Meus irmãos e minhas irmãs, eu fiquei impressionado recentemente ao ler sobre a análise que fizeram das relíquias, sobretudo do crânio, daquela que dizem ser Santa Inês. De fato, sob o túmulo dela, já o Papa São Damaso tinha colocado os seus versos. Santo Ambrósio narrava o seu martírio. Na Igreja sempre se pensou que sob aquele túmulo estaria, de fato, o corpo de Santa Inês. E as investigações revelaram tratar-se, de fato, de uma menina de tenra idade. 13 anos tinha ela. De fato, bem que as crónicas tinham razão. Santo Ambrósio chegava mesmo a dizer que os seus bracinhos delgados e as suas mãozinhas soltavam-se com facilidade das correntes que a agrilhoavam, de tão tenra idade e tão pequena ainda que era, para entretanto já ser levada a um patíbulo do martírio. Qual o seu crime? Tinha como esposo, e o Evangelho de hoje fala-nos do esposo, a Jesus. Queria-se entregar por inteiro a ele. Teria talvez uma compreensão, ainda que limitada, do Senhor ao dizer que mais felizes eram aqueles que se faziam virgens por amor do reino. E então pretendia guardar a virgindade, pretendia guardar-se para o seu esposo, pretendia guardar-se para Jesus. Claro que quando a quiseram desposar, dada a sua beleza, ela negou, não quis. E quando quiseram que ela oferecesse incenso aos falsos deuses, ela mesma dizia, se não tinha aceitado na sua vida um homem de carne e osso, como ela iria aceitar estátuas de falsos deuses? Rejeitou por isso mesmo os seus pretendentes, rejeitou a adoração aos falsos deuses. Foi por isso martirizada. O nome Inês vem de Agnes. Agnello, dizem os italianos. Agnus Dei, dizemos em latim.
Cordeiro de Deus, Cordeiro. De fato, ela foi levada ao matadouro como um manso cordeiro, imitando assim aquele que é o Cordeiro de Deus, o Senhor Jesus Cristo. O nome Inês significa cordeiro. Também ela se fez uma cordeirinha, pura, mansa, humilde. No dia de hoje, como é habitual, muito estranho, por vezes há algumas fotografias em que vem o Santo Padre a abençoar, habitualmente, quando ele está em Roma, dois ou três cordeirinhos. São escolhidos eles entre o agro romano, alguns dos mais bonitinhos, robustos, ainda jovenzinhos, e levados ao Papa para serem abençoados. Depois, umas irmãs lá os alimentam e vão cortando a sua lã. Aquela lã dos cordeirinhos que o Papa abençoa neste dia de hoje, dia de Santa Inês. É a mesma lã com que depois tecem o pálio dos arcebispos, que é depositado sobre o túmulo de São Pedro e que eles recebem mais tarde, quando alguém é elevado ou escolhido para arcebispo. Muito bonito que se faz no dia de hoje e tem toda essa simbologia, lembrando o Cordeiro de Deus, lembrando esta cordeirinha. Mas, meus irmãos e minhas irmãs, não era só nos seus tempos em que não era compreensível àqueles homens embrutecidos a virgindade ou até mesmo essa entrega a Cristo. Na verdade, não é só no tempo dos romanos que nós temos os mártires. Lia ainda agora uma notícia séria de uma instituição que fazia um cálculo sobre quantas pessoas tinham sido levadas à morte somente por serem católicas, cristãs, no ano passado. Os números são estarrecedores. Cerca de 245 milhões, quase 25 portugais, hein? Cerca de 245 milhões de cristãos são perseguidos no mundo. Que crime cometem? Que mal fazem? Entretanto, certos regimes ateus não os aceitam. E certos fanatismos também não. Desses 245 milhões de cristãos perseguidos, quase 5 mil foram levados à morte. 5 mil cristãos num ano, 2018, no nosso século, não é pouco. Por vezes até se queixam, a igreja nos seus tempos de Inquisição. Ué, o ano passado mataram mais cristãos do que toda a história da Inquisição junta. Aliás, a Inquisição em Portugal matou três bruxas. São esses os cálculos pela história. E na verdade eram pessoas que até faziam sacrifícios humanos e de criancinhas. Naquele tempo havia pena de morte. Em toda a história de Portugal foram queimadas três bruxas. Ah, a Inquisição. Marquês de Pombal só numa tarde matou mais jesuítas e távoras nos seus autos de fé. Mas é o grande Marquês. E a igreja é infame. Só o ano passado, 5 mil cristãos mortos por serem cristãos. Eu sei que não é notícia, mas são os números. Quase 2 mil igrejas foram vandalizadas pelo mundo. Igrejas católicas. Vivemos então numa espécie de cristianofobia. O nosso mundo vive uma cristianofobia. Fala-se tanto em homofobia, mas eu não vejo nenhuma televisão, nenhuma jornal a falar mal dos homossexuais. Não vejo. Por isso eu tenho que dizer que o que preocupa de fato no mundo de hoje é essa cristianofobia.
Porque nós, padres, sabemos o quanto as pessoas nos vêm contar como são ridicularizadas quando manifestam em público a sua fé. O quanto os jovens nos vêm contar como são ridicularizados quando dizem na escola que vão à missa ou que rezam o terço. Existe, sim, uma cristianofobia. Não se passa um dia em que algum jornal ou alguma televisão ou algum noticiário não falam mal da Igreja. Não há. Então, os tempos de Santa Inês, nos quais ela foi barbaramente martirizada, são os nossos dias, que não se compreende a juventude, não se compreende alguém que queira ser virgem e muito menos cristão. Alguém que quer ter como esposo o Senhor Jesus. Já qualquer coisa que aconteça com qualquer padre é logo notícia. Dizia ainda agora recentemente um bispo: os padres são como os aviões, só são notícia quando caem. Um padre caiu, notícias pelo mundo. Os cristãos que são martirizados, silêncio. E, na verdade, já a Epístola aos Hebreus nos falava que o sacerdote está revestido de fraqueza. Ele é frágil também. Mas é como os aviões. Lá dizia o nosso bispo: só são notícia quando caem. Tivemos neste fim de semana, por exemplo, a maior manifestação deste ano a favor da vida nos Estados Unidos. Milhares e milhares e milhares e milhares de pessoas na rua. Ninguém viu nas notícias. A favor da vida. Tão importante. Mas juntaram-se 3, 4 feministas, não sei aonde, contra o Trump. Notícias no mundo inteiro. Na França fizeram uma manifestação com milhares de pessoas contra o aborto. Não vi notícia nenhuma. Vão os coletes amarelos fazer baderna. Os outros contra o aborto não fizeram confusão, manifestaram-se no respeito. Não, mas os outros fazem confusão. Olha aí a extrema-direita. Então não há dúvida que hoje em dia vivemos uma espécie assim de fobia contra todo e qualquer valor cristão. Pois todos os valores contrários são apregoados, a bandeiras despregadas. Enquanto os valores cristãos são ridicularizados, omitidos, perseguidos. Meus irmãos e minhas irmãs, é um jejum, como diz o Senhor Jesus, talvez pelo qual nós tenhamos que passar. É sem dúvida um sofrimento, um martírio em vida. Já o nosso pobre Francisco de Fátima, muitas das vezes encontrava-no a rezar na igreja. Não queria ir à escola. Sabem porquê? Porque o professor dele andava sempre a falar mal da igreja. E ele, pressentindo que não tinha muito mais anos de vida, como Nossa Senhora mesmo lhe tinha prometido, preferia ficar na igreja, junto a Jesus escondido, do que ouvir os desaforos do professor na escola contra a igreja, contra Deus. Que coisa! Rezemos pela juventude de hoje. Rezemos pelas nações do mundo inteiro. Rezemos pelas novas Inês, perseguidas também no dia de hoje. E passamos sem dúvida a intercessão desses quase 5 mil mártires que o ano passado, como Inês, foram levados à morte, tendo como único crime terem como Jesus o esposo.
Irmãos e irmãs, ao celebrarmos a memória de Santa Inês, que ainda tão jovem seguiu a Cristo, Rei dos Mártires, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, dizendo com alegria: Senhor dos Apóstolos e das Mártires, ouvi-nos. Senhor dos Apóstolos e das Mártires, ouvi-nos. Pelas igrejas do Oriente e do Ocidente, para que os seus bispos, presbíteros e diáconos anunciem com vigor o Evangelho, oremos, irmãos. Por todos os fiéis e catecúmenos, para que a vida da Virgem e Mártir Santa Inês seja para eles um forte apelo à santidade, oremos, irmãos. Pelos mártires da fé em nossos dias, para que a sua coragem e testemunho levem à conversão aqueles que os perseguem e maltratam, oremos, irmãos. Pelos cristãos que, na vida cotidiana, seguem a Cristo com a própria cruz, para que sejam dignos do seu Mestre, oremos, irmãos. Pela nossa Assembleia, para que a celebração da Virgem e Mártir Santa Inês nos leve a imitar a sua vida, oremos, irmãos. Deus eterno e todo-poderoso, vindo em auxílio do vosso povo suplicante e por intercessão da Virgem e Mártir Santa Inês, concedei-lhe as graças que vos pede com fé. Por Cristo Nosso Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, que nos alegrais hoje com a festa de Santa Inês, os dons que vos apresentamos na sua festa vos sejam agradáveis, Senhor, como foi agradável a vossos olhos o combate do seu martírio. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever, é a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte.
A imitação de Cristo, vosso Filho, o sangue da gloriosa mártir Santa Inês, derramado pela confissão do vosso nome, manifesta as maravilhas do vosso poder. No seu martírio, Senhor, tirais força da fraqueza humana e fazeis da nossa fragilidade o testemunho da vossa grandeza por Cristo nosso Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, Santo, Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, ó Santo. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santa Inês e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho.
Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas usei uma palavra e serei salvo. Fim de comer do meu pão, fim de beber do meu vinho, fim de tudo está O Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados.
Conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. Vinde comer do meu pão, vinde beber do meu Para mim preparais a mesa à vista dos meus adversários. Com óleo me perfumais a cabeça e meu cálice transborda. Vinde comer do meu pão, vinde beber do meu vinho, vinde, vinde, tudo está. A bondade e a graça hão de acompanhar-me todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Vinde comer do meu pão, vinde beber do meu vinho, vinde, vinde, tudo está.
que todos sejam um em ti, ó Pai, como eu e tu somos um. Que todos sejam um em ti, ó Pai, como glorifica o teu filho, glorifica-te na terra, fiz a obra que me deste, que todos sejam um em ti, ó Pai, como Senhor, que glorificaste Santa Inês com a dupla coroa da virgindade e do martírio, concedei-nos por este sacramento a graça de vencermos corajosamente todo o mal e de chegarmos à glória do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Vou agora abençoar os objetos religiosos que tiverdes convosco. I will now bless the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.